Você já verificou o seu gostinho? O gostinho na vida? O gostinho, o chininho, a inscrição no canal? Porque isso é muito importante. Isso é importante. Alan dos Panos? Alan dos Santos, cara? Me ligou! Caraca! Eu não acredito que você estava falando isso, senão eu vou ter volta! Bibi, eu autorizo o mito, cacete! Desce do palanque, seu merda! Fala pra mim, cara, eu só quero entender você. Eu só quero entender um verme como você. Só quero. Você de novo? Já vem aqui. Caraca, gato, tira a catarata! Caraca, tá saindo, hein? Ei, seu gado burro de merda! Seu bando de corno de buzininha! Isso aqui está medo, isso aqui está. Isso aqui é um poço de merda, uma rumba de merda! Jogaram pimenta em nós! Jogaram pimenta em nós, foi! Essa é uma copa! É o meu Britânia! Não te louco! O que um preguiço é esse? Passou pela vista! Eu quero nem saber, meu amigo. Vai ter rede, vai perder inscrito, vai perder lá. O retardado. Aí sua briba. Toda hora aparece uma porra nova. Um cara desses que é um fracasso na vida que vive de doações. Vai assistir Gadrilis, Gadola! Esta porra toda! Xadrez 4D, oi, com Bolsonaro é maravilhoso, é um xadrez, caralho, caralho! Mano, o Zoro foi tirar o desafio lá de tirar o dente, puta que pariu.